Pessoal, início de dia. Estou aqui, ó, de cara limpa, mas vim fazer a introdução desse vídeo para vocês. Hoje é dia de looks no provador aqui no canal e hoje a gente vai lá na Riachuelo. Gente, quanta coisa linda que tem na Riachuelo. Acho que todas as lojas de departamento estão vindo assim com coleção de primavera verão de arrasar, sabe? Estampas lindas, cores lindas, modelos muito legais. Eu tenho certeza que vocês vão adorar. Também para dar uma passadinha ali na parte de bijus da Riachuelo que tinha muita coisa em promoção praticamente tudo tava com preço remarcado então achei legal mostrar aqui também para vocês e a gente já vai lá para os nossos looks para as nossas bijus mas antes fica aquele pedido se você ainda não me segue no Instagram me siga o endereço vai aparecer aqui na tela. E se você ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreva e não esqueça de avaliar o vídeo, beleza, gente? Agora sim, vamos lá para os nossos looks e para as nossas bijus. Bom, pessoal, a Riachuelo ela já tá com praticamente toda a parte de vestuário, com coleção nova de primavera-verão. Eu achei alguns itens de acessórios, né? Bijus é, na liquidação, vou mostrar agora para vocês. É, e eu aproveito para mostrar também o preço anterior, né? Esse daí, por exemplo, estava custando R$15,90, mas quando você vira ele estava R$19,90. Então, assim, diminuiu o preço, mas também foi tanta coisa. Ainda assim, eu acho que está um preço super acessível e tem umas peças super bonitas, sabe? Tanto esses brincos menores, para quem é mais discreta, brinquinhos para dia a dia. Quanto brincos também é para você usar em ocasiões mais especiais, tipo uma festa, é, um casamento, vocês vão ver aí mais abaixo que tem umas opções bem legais para essas ocasiões. Essa é uma das opções e eu achei ele super bonito, achei ele com é, um brilho, mas porém um brilho discreto, sabe? Aquele tipo de brinco. Mais chique, esse daí, até mesmo para usar no dia a dia, para quem, quem gosta de brincos assim, maiores, eu acho que tá super bonito. E ele estava com desconto bom, desconto de 10 reais. Esse daí, que eu acho que já fica mais para uma coisa bem festa mesmo, sabe? Eu, por exemplo, não conseguiria usar é um brinco assim no meu dia a dia, apesar de achar super bonito. Então, isso vai de cada um, né? A minha vibe, por exemplo, na parte de acessórios é mais esses brinquinhos assim pequenininhos, sabe? Ele pode até ter, ter brilho, pode ter strass, mas eu gosto dos menores e uso tranquilamente no meu dia a dia. Esse daí é um anel, eu peguei achando que era um brinco, não sei porquê, mas é um anel, Tava custando R$ 9,90. É, para quem gosta de dourado também, tinham muitas peças douradas e já vou mostrar é, mais para frente para vocês no próximo vídeo. E eu não curto tanto dourado pro dia a dia, sabe? Só se for alguma coisa assim diferente e tal. Mas o prata, é o bronze, o rosê eu gosto bastante. Eu acho que, na verdade, é um pouco de falta de costume, sabe? É, depende muito da, da moda do momento. Esses são os dourados. E agora, quanto à qualidade deles, eu não sei é, falar para vocês se o dourado fica escuro e tudo mais. Eu nunca comprei biju assim desse tipo na Riachuelo. Mas de qualquer forma, é bom ter aqueles cuidados, né? De não molhar, evitar contato com suor e tudo mais. E guardar direitinho. Eu acho que se fizer isso, acaba durando bastante tempo. Bom, como vocês viram, tem umas peças com preço muito bom, né? Essas bijus estão bijus bonitas e com preço bastante acessível, descontinho sempre é bom. Espero que vocês tenham gostado de ver essas bijus aqui. Não esqueça de já avaliar esse vídeo. Se você ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreva, viu? Você vai ser muito bem-vinda por aqui. Agora sim, vamos lá para os nossos looks. Bom, nosso primeiro look nós temos um conjunto de blusa cropped com uma calça pantacourt. Essa estampa eu achei linda, gostei muito da combinação de cores e curti muito o modelo também das duas peças. É, a calça estava custando R$ 99,90 e ela tem essa abertura lateral que algum, alguns modelos de calça pantacourt tem. E para mim, é, eu não compraria essa calça pelo seguinte motivo, gente. Eu saio muito com o Lucas. O Lucas ele vive o tempo todo correndo, então tem que correr atrás, tem que abaixar, tem que fazer tudo. E esse tipo de calça para mim não é muito legal, porque na hora que abaixa aparece um pouco ali da perna e tudo mais. Então você tem que ter um pouquinho de cuidado. Mas ainda assim achei super bonita. A blusa eu achei linda também, ela tem essa manga mais aberta e você pode regular ali o tamanho que você quer de decote, tá vendo? Ela tem a amarraçãozinha do nó, então fica muito mais fácil para você regular aquilo ali. Se você quer mais aberto, quer um pouquinho mais fechado, achei super legal. A calça não tem nenhum tipo de fechamento, ela só tem elástico na cintura, então é a forma de regulagem dela. A calça eu experimentei no tamanho 38, o tamanho ficou perfeito, e a blusa eu experimentei no tamanho 40 e podia ter pego o tamanho 38 também, acho que teria ficado melhor. Mas ainda assim, como ela não é uma roupa justa, eu consegui é, regular bem ali através do nó. E bom, agora para esse look a gente repete o cropped do look anterior, e eu experimentei essa saia midi, saia jeans midi. É a primeira vez que eu experimento uma saia jeans midi assim. E eu não sabia muito bem o que esperar, sabe? Eu achei ela super bonita no cabide e tudo mais, mas quando eu experimentei, é, eu acho que eu não me senti muito bem experimentando ela, sabe? Eu acho que o jeans não me deixou muito confortável, não é o tipo de peça que fica melhor assim é, pro meu corpo. Eu acho que se de repente ela fosse uma saia midi, mas fosse aquele modelo mais amplo, mais aberto... Com certeza eu usaria, mas assim, mais justo ao corpo, não me senti muito bem. Ela estava custando R$119,90. Era uma peça de cintura alta, com bolsinho na frente, bolsinho atrás. Tinha esse detonado aí na parte da frente. Pra quem gosta, achei linda, mas eu, Erika, não me senti bem usando esse tipo de peça, assim, mais justa agora um vestido midi de Poá que eu achei ele lindo. Peguei no cabide e falei: Caramba, esse vestido é lindo! Já me imaginei usando ele. E aí, gente, eu experimentei. Quando eu experimentei, eu falei: É lindo de verdade. Mas esse tipo de peça a gente tem que ter cuidado na hora de usar. Tem que ser com peças, né, com acessórios que vão deixar a roupa mais produzida. Eu vou te falar por quê. Em determinados momentos, em determinados ângulos que eu é, vi, eu achei que ele lembrava um pouco assim uma roupa de dormir, tá, gente? Vocês podem falar, não, não tem nada a ver e tudo mais, mas eu usaria ele tipo com um salto, com acessórios mais arrumados, sabe? Para tirar da minha mente os ângulos que eu vi que me remetiam à, à roupa de dormir, né? A camisola. Achei ele lindo, maravilhoso, compraria, usaria, mais dessa forma que eu falei para vocês. Ele tem essa fenda aí embaixo, então é uma fenda bem. Bem comprida, tá, gente? Pega bem assim no meio da coxa. A manga eu achei linda, todos os botões da frente abrem. E o tecido dele é um tecido bem grossinho. É, é um tecido com fundo claro. Então, se você tiver é, alguma dúvida, bota com um shortinho embaixo uma segunda pele, que aí não vai ter nenhum tipo de transparência, tá? Apesar de eu não ter visto, eu acho que é bom você evitar. Ele tava custando R$ 99,90, um precinho muito bom. Muito acessível. Para esse próximo look temos uma peça que eu amei, só que eu errei porque eu peguei o tamanho errado. Na verdade não tinha, né, tamanho menor que o tamanho 40 e eu acabei pegando, achando que ia ficar muito bom, mas eu acho que o 38 teria ficado melhor. O modelo dele teria ficado mais é, ajustado no meu corpo. Para começar, gente, eu adorei o decote dele. O decote dele é justamente assim, ó, esse decote aberto para ficar ombro a ombro. Tem ali o elástico no ombro que prende, não é aquele tipo de peça que vai ficar subindo toda hora, te deixando desconfortável. O nó ali no busto também te permite fazer um ajuste melhor. Tem um elástico na cintura, acompanha a faixa. O shortinho, super confortável. Tecido em viscose, uma viscose muito confortável. Ele estava custando R$ 119,90. Para um macacão assim com uma modelagem diferente, eu achei o preço bem legal e eu gostaria de ter experimentado o tamanho menor, que aí sim eu acho que eu teria levado ele, porque eu achei ele perfeito, a modelagem bem diferente, muito confortável. Gostei da estampa também, né? Esse xadrezinho preto e branco achei lindo e muito confortável, gente. Se você tiver a oportunidade, experimente ele na loja, que eu tenho certeza que vocês vão adorar. O modelo dele é realmente bem diferente. E acho que vale a pena a gente dar uma atenção especial para ele. E agora, nesse próximo look, a gente tem um vestido. Esse vestido é o mesmo modelo do vestido de Poá que eu experimentei aqui anteriormente, só muda a estampa mesmo. E eu gostei mais dessa estampa. Eu acho que tinha alguma coisa diferente também na modelagem, ele ficou, pareceu ficar assim mais folgadinho. E às vezes, apesar da modelagem ser a mesma, na hora do corte, né, tem uma diferençazinha de tamanho que acaba deixando a peça mais confortável em alguns, um pouquinho maior em outras, enfim. Para mim ficou melhor. A única coisa que eu achei diferente é que esse decote aí nessa peça com essa estampa Ficou muito aberto, sabe? Então tem, tinha que ser usado com aquele sutiã invisible e tudo mais. E aí, o mesmo esquema, ó. Todos os botões abrem, tem aquela fenda, a manguinha assim de babado, super linda. O tecido, aquele tecido também mais grosso. Não sei exatamente qual é o nome desse tecido, mas lembra um pouquinho um moletom fininho, sabe? Mas não é moletom, com certeza. Mas é um tecido mais grosso. Eu adorei essa estampa, as cores dela, o fundo amarelo, gostei bastante. E esse daí estava um pouquinho mais caro. Esse daí estava custando 119,90. Acredito que seja em razão da estampa, né? A estampa diferenciada. E gente, nesse look eu cometi o mesmo erro é, de um dos looks anteriores, que foi o tamanho. Porém, as duas peças são lindíssimas e eu amei muito as duas. Só que o tamanho ficou um pouquinho maior, a saia eu não entendi muito porque eu peguei o tamanho 38, ainda assim ela ficou um pouquinho folgada. É, não tinha tamanho 36, enfim, né, foi do jeito que foi, a combinação ficou maravilhosa, eu compraria muito essas duas peças, porque são peças que eu com certeza usaria muito A blusa, apesar da estampa, eu acho que ela é, é muito versátil, sabe, a cara do verão, você pode usar com jeans, com shortinho, saia, você pode combinar com estampas é, mais simples, né e achei muito bonito também, a modelagem bem diferente. Ele estava custando R$ 69,90, você vê que o decote dele também é aquele decote aberto, né? para ficar justamente esse ombro a ombro e não ficar aquela coisa caindo, desconfortável. Material dele viscose. A manguinha e uma manguinha 3 quartos, bem bonita. E a saia, como eu falei, eu peguei o tamanho 38 e ela ficou um pouquinho grande, ficou meio larguinha. Eu não sei se de repente o 36 ficaria melhor ou se seria o caso de, de mandar apertar um pouquinho. Todos os botões aí da frente da saia abriam, uma saia de linho, bem bonita. aquele tipo de peça que você consegue usar em looks despojados e mais arrumados. Ela estava custando R$ 99,90 e eu amei esse look. Nosso próximo look, a gente tem uma saia mais curta, em cintura alta. É uma das primeiras saias jeans assim que eu experimento que eu realmente gosto, sabe? Eu acho que ficou bem no meu corpo. E eu experimentei ela com uma camisa a estampa dessa camisa estava maravilhosa, gente, a Riachuelo está com muita camisa assim nesse estilo, com estampas muito bonitas. A camisa estava custando R$ 79,90, eu experimentei no tamanho 38 e ficou um tamanho bem ok. Ela tem essa manga maiorzinha e a estampa dela, a combinação de cores, muito bonita. Tecido viscose, vestiu muito bem. É aquele tipo de peça que você consegue fazer combinações diferentes, né? A saia, uma lavagem de jeans mais clarinha, super bonita, que dá para combinar com várias é, peças. A saia tava custando R$ 79,90 e ela é daquele modelo cintura mais alta, um pouquinho. Isso me deixa assim mais confortável, sabe? Eu amei as duas peças, eu acho que a combinação das duas ficou muito legal. A saia versátil, a camisa versátil. Então, isso vai muito, né, de cada pessoa a forma que vai usar, mas são duas peças bem legais para você ter no guarda-roupa. E aí agora eu dei uma mudada na camisa, tá vendo? Eu coloquei ela com nozinho e coloquei a gola dela para dentro, que dá é, esse decote assim, mais em V. E eu acho que fica super legal. Como eu falei, é versátil, depende muito da forma que você vai inventar e de usar. E também eu tirei a dobra da manga no look anterior, né? O mesmo look, no caso, ela tava com a manga dobrada e já dá uma diferença, né? Fica bem legal. E, gente, eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Estamos chegando ao final, vocês ficam aqui. Com os meus looks favoritos, os looks que eu mais gostei de experimentar e que eu gostaria de ter no meu guarda-roupa. Não esqueçam de avaliar o vídeo, se inscrever no canal. Deixe aqui nos comentários também quais foram os looks que vocês mais gostaram desse vídeo, viu gente? Eu vou deixar o link das peças aqui no box de informações. Tem também meu endereço de Instagram, e-mail. E é isso. A gente se vê no próximo vídeo. Um beijo grande para vocês. Até o próximo e tchau tchau.